Pode sair de qualquer lugar, chefe? Pode sair? É, gente! Tamo junto, amigo! Passava jogada, hein? Bem jogada. Vem, irmão do Paraíba? Vem, irmão do Paraíba, hein? Vem, irmão do Paraíba? Manda o cara do Paraíba. Aquele gordinho lá. Quer não atrapalhar o jogador? Sai de meio. É, ele chama de ficar perto, né? Também não vale nada, né? Desculpa. É o canal do Sinuca. Tá filmando, primo? Tá. É, qual o nome do canal? Sinuquinha do Recanto. Vai dar um cartãozinho pra você. Sinuquinha do Recanto. Aí, cara, eu vou me inscrever lá. Escreve tanto que você puder. É só no do Júlio César, do Vagnão, desses mais. É? É do maior, né? É. Mas eu vou. Não é nóis aqui, comentei em janeiro. Tem com a. 300 e pouco, tem nem 400 ainda. Não, mas aí você tem que divulga. Não, é. Eu vou soltar aqui, eu vou soltar pros amigos. Se tiver algum. Você pega meu nome, manda no WhatsApp pra que tiver algum torneio. Mas é, tem YouTube, não tem? É, o YouTube, lá no YouTube. Qualquer coisa, se tiver algum torneio, alguma coisa, alguma partida boa, né? Tem um pessoal de novo. Eu vou me inscrever e compartilhar. Por favor, obrigado, hein? Você é o. Os caras me chamam de modelo. Modelo? É. Você é bonito? Eles acham, né? Meu irmão, você é o pior. Ronaldo Sinuquinha do Recanto. Ô, amigo. Batia na cara da bola, a bola não foi aqui. Não deu sorte nessa, né? A bola batia na cara da bola. É, foi, passou, viu? É. Batia na cara da bola. É. Tu não comprou uma bola, gente? Não, não. Esse daí não joga lá nunca. É. Vai postar hoje ainda? Ou é ao vivo? É transmissão ao vivo? Não, eu quero fazer as últimas partidas, da semifinal para a final, uma live, né? E daqui eu vou postando durante a semana. Mas vai postando? Então hoje você não posta ainda? Não, hoje você já chega bem cansado, não vai gravar nada. Se eu fizer a live, vai ficar, né? Se nós fizer. Tem live é bom na final, não final. É, na final. A gente até combina quanto tempo demora mais ou menos, mas uma hora, né? Ou meia hora, 40 minutos. Tá bom. Rapaz, como é que perde um gol do Cinto aí, Flamengo? Flamengo tá perdendo? É empate. É empate, 0-0. Amigo. Também deixou, hein? Deixou não. Canal Sinuquinha do Recanto Direto, Dallas de Nosso Bar. Jéssica, todos os Riachos dos dois. Primeiro torneio do Negão, do Riacho. Canal Sinuquinha do Recanto, fazendo presença aqui na Jéssica, todos os Riachos dos dois, hein? É.
Monstro! Que bola, hein? Bem matado, hein? Meu nome dele? Não sei não, só quem sei saber. Você quer como? Era o Joel. É o Joel, sim. É melhor de quantos? Que faz três. Perguntar o nome dele. Eu anotei aqui, mas não lembro mais agora. É o quê? Tu lembra o nome daquele lá? Oi, que lá você lembra o nome dele? Lembra o nome? Oi! O nome dele, né? Qual? Desse, eu esqueci o nome. Edson. É o Edson. Edson e... Joel. Joel. Edson e Joel. Aqui, o canal Sinuque do Recanto. Direto... Dallas Drink no Bar. Quer a todo o Recanto da Zema. Eita! Bonita a bola. Bicu. Não mata não. Mata. Mata. O peso. Eita, bem matada, moço. Passou? Passou.